Fala pessoal, beleza? Aqui é o Júnior falando, trazendo mais um vídeo de SnowRunner para o canal. E aí pessoal, começo do vídeo já pedindo para vocês, né? Deixem um like, né pessoal? Deixem um comentário aí dizendo o que está achando aí da série, né pessoal? Vídeo de hoje, né pessoal? Estou aqui na pedreira com o Taiga, né? A gente tem que estar aqui, que a gente precisa levar coisas aí lá para o mapa novo aí com o contrato que a gente vai estar fazendo. Até já selecionei aqui o contrato, ó. Restauração dos prédios chave, né? Há um depósito fechado em Zinnegorx que está abandonado há muitos anos. Decidimos tomar posse dele e começar a usá-lo. Pode levar os materiais que precisamos para a reforma. A gente tem que levar duas cargas aí de laje de concreto e uma de combustível, né? É certinho aqui o que a gente consegue levar aqui no Taiga. 840 experiências, 7.500 de pagamento, né, pessoal? Então a gente está com o Taiga aqui para a gente estar fazendo isso. A gente primeiro vai ter que passar no posto de combustível ali, pegar a carga de combustível e depois a gente tem que descer na pedreira lá, certo? E pegar essas duas cargas aí de laje de concreto para a gente estar indo embora. Deixa eu até vou fazer a volta aqui pela frente aqui assim, ó, né, para depois a gente já vir aqui reto, né? E ir embora. Não dá nem para fazer marcação aqui agora, até dá, né? Já vou fazer a marcação, a gente indo até lá. Passar por aqui. Deixa eu só ver por onde eu vou descer, né, pessoal? Dá pra gente estar descendo por aqui. Tem umas cargas no meio ali que eu acabei deixando ali. Tá, dá pra gente ir por ali? Dá. É, vamos tentar passar por ali. Eu só tem que chegar reto aqui. Aqui. A gente descer aqui, né? Ah, tem que ser por aqui. Além que por aqui dava pra ir também. Aqui por baixo, ó. Preciso nem ser lá por cima. E aqui eu nem vou descer pela estrada certinha ali que eu não vou conseguir manobrar, eu acho. Mas vamos ver. Deixa eu chegar ali e depois eu vejo. Beleza, vambora. Vamos começar aqui, né? Eu vim com o Taiga até aqui para abastecer em off. Ele estava em outro local lá, praticamente sem combustível, né? Cheguei aqui no limite. E agora vamos lá buscar essas cargas e a gente entregar lá. E a gente vai estar ativando lá, né, pessoal? Provavelmente lá a gente vai estar ativando lá. Tem mais um caminhão aqui, tem implemento ali para estar vendendo. Pois eu vejo aí, tá vendendo. Um implementozinho ali, cisterna ali de batedor também, ó. Também dá para vender e fazer uma grana, né? Além que aqui não é modo difícil, então grana aqui nem é o problema, né? A gente pode comprar o caminhão, vender o caminhão que a gente vende por tudo que a gente gastou. Lá no modo difícil não, né? O caminhão que tivesse, tu gastou ali dinheiro nele, for vender depois, não pega o dinheiro que gastou, né? Então, a pessoa tem que pegar os caminhão e ir utilizando eles. Só melhorar se for utilizar aquele caminhão mesmo, né? E ficar utilizando. Beleza, vambora. Show de bola. Taiga aqui agora vai que vai, né? Boinha. O meu maior problema ali é a pedreira ali pra gente descer e depois sair dela. Depois ali, é logo quando a gente atravessar lá pro mapa, né? O carregamento é logo do outro lado ali a entrega já. Nesse depósito. Tá, então lá quando a gente atravessar vai estar encerrando ali rapidinho já o contrato. Maior parte aqui pela pedreira, né? Eu falei, né? Que a gente ia acabar tendo que fazer coisa por aqui ainda. Ia ter que levar para os outros mapas. E aqui a gente não ia estar se despedindo da pedreira ainda, né? E não sei se tem melhoria por aqui para a gente encontrar ainda também, né? Faltam algumas melhorias para a gente estar encontrando. Seis, né? Tem duas ali que a gente já encontrou, falta pegar. E mais seis para a gente encontrar, né? Beleza, vamos lá chegar logo no posto de combustível. Lá a gente já abastece de novo. Tá abastecendo de novo já. Pra gente poder ir tranquilo sem se preocupar com combustível, né? Além que esse aqui tem 330 litros o tanque, né, pessoal? Eu tô louco aí pra gente ir pros mapas ali, que não é os mapas ali que a gente vem quando compra o jogo, né? Já é os mapas ali que tem que estar comprando aí. A parte ali para estar usando. Tô louco para chegar nesses aí. A gente tá vendo o que a gente vai
encontrar por lá. Beleza, vambora. É, trocação de marcha, vou botar na lenta aqui para ele preparar um pouquinho de trocar de marcha. Ver se rende mais, né? A trocação de marcha tá braba ali. Fazendo e até lento até demais, né? Agora, vambora. De boa, né? Tranquilinho. Taiga aqui é monstro. Isso que a gente tem coisa pra gente estar tá melhorando nele, né? E aos poucos ali eu vou estar tá melhorando. A gente já liberou o motor melhor ali pra ele, já encontramos. Então tem que só começar a instalar ali as coisas melhor nele. Além que para os outros mapas lá, já andaram me falando que talvez eu vá precisar dos outros caminhões, né? Só os caminhão peso pesado lá para estar tá utilizando. Esses caminhãozinhos aqui não aguenta o tranco. Vamos ver, vamos esperar chegar lá pra gente ver, né? Se aguenta ou não. Então qualquer coisa a gente usa só os peso pesado, colob, essas coisas ali que tem lá nos outros mapas. Beleza, ali o posto de combustível já, né, pessoal? Agora é só a gente ir ali pegar essa carga, é uma só que a gente precisa. A laje de concreto é duas. Ah, passou ali no limite. A outra árvore foi ao chão. Beleza, deixa eu só pegar a carga aqui logo. Gerenciamento de carga, tá aí. Laje de concreto, acho que ocupa duas, tá? Então ali a gente tem espaço para quatro ainda. Bloco de concreto que é uma só. Tá, mas eu acho que é laje de concreto ocupa duas. Posso estar falando besteira? Posso, né? Mas acho que não. Acho que é isso aí mesmo. Agora vamos lá para a pedreira. Caminhão abastecido já. E vamos ver o que que vai liberar ali nesse depósito aí quando a gente reparar lá, né? Se foi assim, alguma coisa de combustível, né? Alguma central de serviços ali para estar reparando os caminhões. Isso! Pode arrebentar com tudo ali mesmo. Daria pra gente ir por aqui pelo meio, tá? Mas vou fazer a volta por lá. Porque sofrer por esse atoleiro, bloqueio que tinha ali, a gente já tirou. Eu preferi fazer essa aqui do depósito aqui, né? Que vai que libere alguma coisa de carga ali também, né, pessoal? Eu sei que eu tenho as pontes lá para consertar, mas como aqui a gente não vai precisar atravessar nenhuma daquelas pontes, então achei que era uma boa fazer esse contrato aqui logo. Beleza, bora aqui. Agora a gente já vai começar a descer ali pra pedreira, né? Vamos ver qual que era ali. Diminui, freia. Vou botar na lenta pra gente descer na calma, sem pressa, né? Uns tocos ali no chão, umas pedras. A gente não tem pressa, então mete ali na lenta. Que aí assim ele não acelera demais, a gente vai tranquilo aqui a princípio. Beleza, por aqui a descida. É, por lá não vai dar pra descer ali onde eu. Se eu fizesse a volta, vai fazer toda a volta na pedreira pra descer certinho. Acho que não, né? Vou tentar descer por ali mesmo. Acho que eu consigo descer sem capotar o caminhão, sem tombar a carga. E depois subir lá pelo mesmo local lá. Aqui não vai dar, né? Aqui só se eu fosse pra frente lá e descesse de ré. Aí eu conseguiria. Só se eu fizesse essa manobra. Vim aqui. Tentar descer de ré é uma. Posso estar tentando, né? Não sei se eu sou muito bom para estar fazendo isso. Mas podemos tentar. Porque manobrar não ia rolar, né? O problema é que o troço bateu ali no. Virou pro outro lado ali totalmente. Isso não vai dar ali agora. Volta. Volta. Estolou. Não. Sobe. Sobe, manobra mais lá pro lado assim, ó. Isso. Vai, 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 vai.
Pegou lá atrás, não quer ir. Sem ponto de. Eu vou fazer besteira aqui ainda, né? Eu tô vendo. Podia ter feito a volta lá que era melhor, mas não, né? Quis inventar. Aí tá indo. Agora eu consigo botar o guincho lá. Beleza. Não foi nada convencional, né? Consegui. Agora é só descer aqui agora. Botar na lenta aqui. Beleza. Bom pra gente passar emoção, né? Passa umas emoção aí também pra ficar legal. Ali a gente pega carga e acho que eu subo por aqui, tá, pessoal? Ou a gente pode subir por ali, né? Voltar por ali, a gente pega ali por cima em vez de tentar subir aqui. O próximo tá fazendo isso. Deixa eu só vir aqui agora e pegar a carga. Beleza? Olha aí, uma, duas, né? Olha o que eu falei, né? Que ia dar certinha a carga, né? Sobrou espaço nenhum. É a carga certinha aqui pra gente tá levando. E aí, pessoal, agora vamos demarcar aqui, ver para onde a gente vai sair, né? Podia muito bem tá saindo aqui assim. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer, tá? Pra gente tá saindo. Se eu vou subir aqui pra gente sair por aqui. Daria para estar fazendo essa volta, mas que desce de novo. Ou eu posso tentar subir aqui mesmo, né? Na marra aqui. Pode dar errado, muito errado, pode, né? E a gente sai aqui, ó. Pega para cá a estrada. Aqui, e aqui vai embora, né? Aqui é só seguir e a gente chega lá, né? Aqui é uma, duas marcaçãozinhas aí só para marcar. E a gente iria embora ali. Agora só tem que conseguir subir ali. Dá uma resinha aqui a mais. Beleza. Não, que lenta. Aqui já não tá saindo nem do canto aqui, né? Porque agora tá com carga, né, pessoal? Não tá leve. Pesadão, tem que tentar subir reto ali. Caraca, não passa nem ali, ó. Pegou uma pedrinha embaixo e não. Quanto mais subir aquele troço reto ali. Vamos tentar. É que a pedrinha ali tava trancando. Botar aqui na. É que tá pegando embaixo ali o implemento ali. Esse é o problema também, né? Olha lá, ó. Pegando embaixo ali, por isso que não tá rolando. Bora, caminhão. Caraca. Vai pegar de novo embaixo ali. Não tá pegando embaixo nada ali agora. Agora aqui já tá, ó. É, aqui não vai rolar isso que eu tô tentando fazer, não. Tem que tentar sair pelo caminho certinho ali. Sem invenção, né? Só vamos cuidar para não tombar a carga aqui agora. Não. O que troço tá pegando as pedras ali? Tá tentando tombar o caminhão ali, ó. Nossa, travou numas pedras ali que tá tentando o caminhão ainda tombar ali assim. Eu manobrei errado ainda, né? Beleza. É, negócio tentar subir por ali mesmo. Esquece que eu tava tentando fazer o atalho, né, ali agora. Não rolou. E aqui subir de ré pra gente pegar a direita ali não vai rolar. Além que não sei nem se vai rolar eu sair com o caminhão daqui agora, né? Aqui, ó. Talvez eu não vou conseguir passar aqui. Vamos tentar. Sem chance, não vai passar ali, ó.
Tá puxando na marra? Tô tentando ir na marra, né? Pega lá no poste. Se pegar no poste, a gente vai. Beleza, foi. Foi de bola. Aqui saímos. Aqui à direita, ouviram? Não. Nem vou tentar. Parei no meio do caminho, tava subindo, né? Mas parei de acelerar. Parei de acelerar, ele parou de subir também. Beleza. Travou. Travou ali por causa da pedra ali, ó. A chance de eu dobrar aqui à direita. Acho que nenhuma, né? Vou tentar abrir mais na curva aqui, pelo menos. Ver se a gente sai dali, pelo menos. Beleza, saiu lá de baixo. Tá, show de bola. Lá de baixo a gente saiu. Ali eu acho que daria pra estar subindo aí, pessoal. Eu acho, vamos ver, vamos tentar. Porque aqui a gente vai descer de novo se eu seguir aqui. A câmera não me deixa olhar lá pro lado. O problema é eu tentar subir e não conseguir aqui agora. E manobrar ali não vai. Bora, caminhão. Vai, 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 vai. Pega o enganche lá na frente. Sério? Não, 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 não. Não deixa descer demais, só um pouquinho. Beleza, pegou o poste lá. Simbora. Sim, hein? Na marra. Vai, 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 vai. Parece que o troço quer voltar, caga, não quer subir, né? Tá louco. Beleza. Sobe, só mais um pouco, só mais um pouco. Consegui aqui virar à esquerda e pegar a estrada ali. Se a gente conseguir isso, né? Se a gente conseguir, isso foi. Show de bola, vambora. Eu falei que o pior ia ser sair da pedreira ali, né, pessoal? Ia ser o pior, sair dali de baixo com essa carga toda ali. Mas deu certo. O que importa é que deu certo. Agora dá até pra dar uma acelerada. Eu acho que a gente vai pegar a direita aqui na frente já. Já dava até pra ter pegado já, né? Só tô deixando ir ali só pra pegar a marcação. Passar aqui assim. Porque a gente não pegou aquela inclinação ali que ia ter ali agora. Beleza, vambora. Agora é só seguir, pegar a estrada ali agora e depois ali a estradinha pra estar chegando lá no depósito também. O que é que trancou? Ah, tem uma árvore ali no chão ali me travando ali. Que falta, né? Uma arvorezinha de nada. No chão, caída ali, travando o caminhão. Aí ninguém merece. Beleza, aqui à direita agora. Show de bola. Beleza, vamos aqui, show. Tira da lente. E deixa o caminhão andar, né, agora. Ali gastamos praticamente quase a metade do tanque dele já. E ainda não chegamos, né. Boa parte foi na pedreira ali agora, forçando ali pra tá saindo. A gente teve que forçar, forçar, forçar pra gente conseguir tá saindo, né, pessoal? De lá. Beleza, vambora. Caraca, travou tudo aí agora. E aí, pessoal, tive que dar mais um cortezinho aí que... Travou tudo aqui pra mim, desligou a TV. Eita, nós. Só vai, né? Tudo pra ajudar.
Beleza, vamos embora. Vamos nessa ali agora, a gente só vai ter a passagenzinha ali pra gente fazer ali agora pro outro mapa, né? Nem vou dar corte, que eu vou deixar carregar aqui junto com vocês agora. Passar, estamos cheio de corte aí no meio do vídeo mesmo. Um caminhão sem reboque possui um raio de curva de 16 metros. Caminhãozinho aí, acho que é o Tuz esse aí, se eu não me engano. Caminhãozinho não, né? O batedor, né? Se eu não me engano, é o Tuz esse aí. Taimir, Federação Russa. Há cerca de 15,5 milhões de caminhões ativos no setor de transporte rodoviário dos Estados Unidos. Coisa aí só dos Estados Unidos que eles vão falando, né, pessoal? Beleza. Pular a ceninha, né? Vamos lá, a gente tá dentro ali do outro caminhão, né? Por isso que tá assim desse jeito. O outro caminhão ficou parado ali. Aí já era, já passou. Agora é só a gente chegar aqui. Só manobrar direitinho aqui, senão eu não vou conseguir entrar. Beleza. Não, não bate. Vamos ver o que, que vai restaurar aqui agora, né? Tem uma tarefa aqui pra eu estar aceitando também, ó. Pois eu aceito, né? Provavelmente vai restaurar alguma coisa aqui agora. Gerenciamento de carga. Vai ter vigas de metal pra entregar aqui também depois. Mas por enquanto agora é isso aqui, né? Laje de concreto. Combustível. Beleza. Restauramos esses dois prédios aí agora, né? Restauração dos prédios. Prédios-chave. Ótimo, meus funcionários vão começar a trabalhar na reforma do prédio. Obrigado pelo seu tempo. 840 de experiência e 7.500 de pagamento. Carro abandonado. Aqui tem aqui pra gente descarregar vigas de metal agora também. Isso é outro contratinho. Bom que agora tem a garagem aqui, ó, pessoal. Agora temos a garagem aqui para utilizar. Ó, garagem descoberta. A gente não tinha garagem. Tem local aqui de material ali agora também, ó. Central de serviços. É capaz de ter negócio de combustível também por aqui. Garagem. Ó, tem uma tarefa ali. A garagem de implementos ali para aquele canto ali, ó. É, restauração de caminhão. Combustível não tem, né? Aqui tem outra tarefa para a gente estar pegando também. Mas é isso aí, pessoal. O vídeo hoje vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like. Compartilhe o vídeo nas suas redes sociais para estar me ajudando. Se inscreva no canal se não é inscrito ainda. E até o próximo vídeo. Fui!